Olha aqui, pessoal, lugar bonito, gente, lindo. Cidade de Rotterdam, muito bonito. Aqui tem, lá é tipo uma casa, ali é tipo uma casa. Tem cama, tem tudo, tá vendo ali? Vou dar um zoom aqui, vocês verem aqui, olha. Ali é tipo uma casa, tem cama e tudo, gente. Ali tem o Avanstader, prédio bem bonito. Aqui é cheio de prédio, gente, olha. Cheio de prédios lindos, olha. Esse é o bairro Black. Aqui é o bairro Black, gente, olha. Incrível, sensacional. Porque lá não é cheio de canal, entendeu? Aqui é só canal, olha. Só canal ali. Tem esse prédio ali, bem grande também. Bem grandão. E aqui é assim, lá não é cheio de canal, entendeu? É um país que tem muita água. Dá pra andar aqui só de barco aqui, gente. Dá pra andar aqui na cidade só de barco aqui, gente. Assim... assim, aqui dá pra andar só de barco aqui na cidade, entendeu? Assim, bem legal mesmo, gente. Porque eu lá deixei de canal, vejo ter muito canal. Aqui é o bairro Black, olha o bairro Black, gente. Black. Bem bonito, incrível, gente. Bom, pessoal, o bom de trabalhar na indústria é que às vezes você não faz nada. Às vezes você fica o dia todo na cantina sem fazer nada e você ganha. Eu estou aqui na cantina, gente, o dia todo ganhando sem fazer nada. Entendeu? Outros trabalhos que você faz, qualquer trabalho aqui na Holanda, você trabalha. Limpa escritório, você trabalha muito. Você limpa escritório, você limpa a escola. E trabalho, por exemplo, na obra, você trabalha muito. Na obra, você trabalha. Você não fica dia todo sem fazer nada na obra. Na obra, você trabalha. Você carrega algum peso. É claro que a obra aqui na Holanda, gente, não é como em Portugal. Aqui é mais descansado que em Portugal. É muito mais descansado. Aqui você não trabalha tanto assim como em Portugal. Holanda é um país que o trabalho é leve. É mais descansado. Mas depende do trabalho que você faz, gente. É por isso que você tem que trabalhar na indústria. Se você quer um trabalho leve, um trabalho fácil, um trabalho simples, que você não cansa, e que você ganha mais, indústria é a melhor opção. E você pode fazer muitos cursos para além do VCA. A grande vantagem de indústria, comparando com outros tipos de trabalho, gente, que na indústria você trabalha menos, muitas vezes você não faz nada, e muitas vezes você faz, por exemplo, aqui hoje eu estou fazendo 10 horas de trabalho, gente. Eu faço 10 horas de trabalho por dia, gente. Mas não trabalho, é 10 horas de trabalho, gente, não trabalho nem 4 horas. Às vezes em 10 horas de trabalho, eu trabalho 2 horas. Às vezes em 10 horas de trabalho, eu trabalho 1 hora. Hoje, ainda não fiz nada, gente. Hoje, é quase meio-dia, ainda não fiz nada, gente. Não trabalhei, não fiz nada, nem saí da cantina. E estou ganhando quase 15 euros por hora. Essa é a grande vantagem de trabalhar na indústria, gente, que às vezes você vai trabalhar num Shell, refinaria de combustível, de gás ou uma plataforma, você vai, não tem nada para fazer. Você fica lá sentado, comendo, bebendo e ganhando, entendeu? E você ganha muitas vezes sem fazer nada. Imagina, por exemplo, você está ganhando aqui quase 15 euros por hora e você não faz nada, entendeu? Quando tem trabalho, você vai na fábrica, você quase não faz muito trabalho. O trabalho aqui não, na indústria não tem... E ninguém fica te controlando, ninguém te exige nada, não tem exigência de acabar o trabalho, de fazer o trabalho rápido, não. Você faz o trabalho bem, bem devagar, tranquilo. A indústria trabalha muito tranquilo. Se você comparar, por exemplo, a indústria com outro tipo de trabalho, você vê que a indústria é muito mais leve. Quem trabalha na indústria tem mais qualidade de vida, porque ele quase não trabalha, quase não faz nada, entendeu? E você ganha mais. E tem subsídio sempre, na indústria tem subsídio. Quando você faz horas extras, você ganha mais. Quando você trabalha fim de semana, você ganha mais. À noite, você ganha muito mais ainda. Sábado, 150%. Domingo, 200%. E horas extras, você ganha 130%. À noite, 150%. Quando você trabalha à noite, você ganha 150%. Ainda eles pagam pra você para dormir no outro dia. Você trabalha um dia, você ganha mais 2 dias de trabalho. Vai à noite, por exemplo. Então, na indústria, você tem muitos benefícios. É um lugar, às vezes tem risco. As desvantagens, às vezes, tem o risco de acidente, gente. De incêndio, explosão. E houve até um acidente aqui que morreu uma pessoa, gente. Às vezes,
acontece acidente, a pessoa fica aleijada ou até morre. Isso acontece, gente. Isso é normal, acontece. Não é bom, mas acontece. Você tem que ter cuidado na indústria, muito cuidado onde você anda, onde você pisa. Quando você entra em um lugar para trabalhar, mesmo que tenha autorização de trabalho, já está com segurança e tudo, mesmo que tenha uma pessoa lá com você, você tem que sempre analisar o lugar do trabalho, se está tudo seguro, olhar para cima, se não está nada solto que pode cair em cima de você. Você olha para cima, para os lados, para baixo, o chão. Se não tem nenhum perigo, nenhum risco de acidente, é muito importante na indústria você controlar tudo antes de começar o trabalho. Então, tem uns riscos, sim, no trabalho, mas por indústria ser um trabalho muito, muito arriscado e que pode acontecer incêndio, explosão, então, na indústria tem muito controle. Entendeu? Tem o Arbodins que controla a segurança do trabalho. Entendeu? O higiene, a higiene e segurança do trabalho. Então, a Arbodins está sempre controlando a segurança do trabalho. E tem muita exigência na indústria para que as pessoas possam trabalhar com segurança, porque a indústria costuma ser muito perigoso, entendeu? Às vezes você vai trabalhar num lugar fechado, recinto fechado, dentro de um tanque, um tubo, e então você precisa estar seguro lá e ter uma pessoa por fora e como segurança, para controlar se acontecer alguma coisa com você. Então, sempre que você trabalha dentro de um lugar fechado, tem uma pessoa que trabalha com você, que fica do lado de fora, como seu segurança. Na indústria, é obrigatório isso. Entendeu? Por indústria ser um lugar muito perigoso, que às vezes pode acontecer incêndio, explosão, um acidente, por isso, eles preocupam muito com a segurança das pessoas. Tem muita segurança na indústria, o que torna o trabalho bem seguro. Um dos melhores lugares para trabalhar é na indústria, a nível de segurança, por causa disso, gente. Bom, as grandes vantagens é que você ganha mais na indústria, você quase não trabalha, você quase não faz nada, o dia inteiro não fiz nada, gente. E ainda você tem vacância real, vacância DAC, todo mundo tem aqui no lado. E você pode vir com sono. Há pessoas que não fazem nada na indústria, gente, ou que quase não fazem nada. Tem pessoas que quase não fazem nada aqui na indústria, gente. Muitas vezes você vem na cantina, você é a pessoa que ficou o dia todo aqui na cantina e não fez nada, porque não tem nada para fazer, mas a pessoa ganha. Eu venho para cá, não tem nada para fazer, fico na cantina o dia todo, eu ganho, depois vou para casa, mas eu ganho 10 horas de trabalho, gente. Entendeu? Eu trabalho das 7h30 até as 5 aqui, gente. Até 5h30. Eu saio às 5. Eu largo meu trabalho, saio do meu trabalho, estou no lugar do trabalho, às 4 eu largo, eu deixo o trabalho, venho para cá, para a cantina. E 4h30 eu arrumo, 5 horas eu vou para casa. Entendeu? Então, tem muita vantagem, gente. Quando você trabalha na indústria, você tem mais qualidade de vida que as pessoas que trabalham em outro tipo de trabalho. Quem trabalha na cozinha é muito cansativo. Cozinheiro é muito cansativo. Restaurante é muito cansativo, gente. Hotel também é cansativo. Restaurante é cansativo. Você trabalha mesmo. Escritório, você cansa, você trabalha. Na indústria, não. Na indústria, você vai na fábrica. Muitas vezes, você vai na fábrica e você não trabalha. Muitas vezes você vai na fábrica, você não trabalha, você fica lá, faz um pouco de trabalho, fica lá de pé, sentado, fica lá às pernas, faz um pouco de trabalho, depois fica de pé. Indústria sim, não tem aquela coisa de ficar lá trabalhando o dia todo, não. Indústria é bem tranquilo, bem calmo. Você pode sentar, aqui a gente pode sentar, pode conversar, pode mexer no celular, pode ficar lá no celular à vontade, aqui é diferente, gente. Então é mais ou menos isso. Bom, pessoal, essa é a nossa cantina. Entendeu? Essa é a nossa cantina aqui. Tem duas micro-ondas, geladeira ali. Essa é a nossa cantina aqui.